Tá, vamos fazer uma fogueira. Eu uso de pedra. Deixa eu aumentar aqui. Oito. De fogo de couro e pra fogueira pedra. Tá, vamos pegar as pedras primeiro que tá mais. Ai, cacete. Tá mais na mão. Cansada, minha filha. Oi, mágica rapelinha. Senti sua falta. Você tá bem? Tá tudo bem? Tá tudo melhor? Toma. Boa, garoto. Agora vamos pegar. Deixa eu ver se eu tenho madeira. Ah, já sei. Peraí. Mais ou menos. Vai melhorar as coisas, mulher. Tenho fé. Rosa, vou pegar. Boa noite, moderador. Largados e pelados hoje. Alê, meu querido. Eu ia cantar sua música, mas você tinha ido embora. Calma aí que eu vou pegar lá a peruca. Rapidinho, já venho. Tomei conta da minha personagem, hein? Deixa eu pôr a peruca. Cadê minha peruca rosa? Nem a senhora. Ah, tá aqui. Mais bagunçada. Tô parecendo aqueles travestis descabelados, ó. Ai. Eu tava parecendo aqueles travestis descabelados. Pronto. Agora eu tô vestida. Ah, com certeza. Essa boneca aqui, acho que você não viu, amiga, mas ela caga. Essa cagona aqui. Vou te mostrar quando ela cagar. Gente, eu não consigo colocar aqui. Eu não sei se eu coloquei. Não, peraí. Não, demônio não. Acessar o inventário. Madeira. Isso. Passa tudo pra lá. Não dá pra passar mais. Fogo! Cara, quando ela cagar, eu te falo. Ela solta um peidinho, ela faz... Aí caga. Ela é podre. Tu vai ver. Quando ela peidar, é nítido, cara. Vamos caçar um bicho aqui pra me matar. Me comer. Ah,
Nossa senhora! Que merda, hein, Ale? Cadê? Eu tô criando essa bosta, mas não tá equipado. Equipa essa merda. Aqui, ó. Vamos caçar. Que nível que é esse bicho aqui? Nível 13. Não, nível 13 não dá pra mim, não. Eu sou frouxa. Vamos caçar um dinossauro mais nível mais baixo. Mostre o bravo! Mostrarei! Esse aqui é o bravo! Meu escudo lindo e maravilhoso do Capitão América! Eu não gosto do Capitão América, porém gosto do escudo, tem o escudo dele. Mentira, eu gosto dele, só não gosto dele no Avengers, no jogo. No jogo ele é muito ruim. Mas eu gosto dele. Gaste seus pontos, falei, gaste tudo, assim não me faz beber água. Desgraça. Quase me afoga de manhã. Bom, vamos caçar aqui um. Eu tenho um novo ponto de habilidade para gastar. Vamos caçar aqui que eu preciso de couro. Eu preciso de couro. Ah! Isso! Pra que que eu fui abrir minha boca, né? É, na próxima vez eu fico de boquinha calada. Será que eu vou achar minha casa depois? Não sei. Cadê minha casa? Quem mandou eu abrir minha boca grande? Olha lá, ó. Abre a boca e bebe água, desgraça. Vou tomar, peraí. Oh, Jesus. Vamos lá, vamos lá. Eu já vou ver pagar minhas águas. Gente, esse lugar não tem animal pequeno. Olha lá, não tem bicho aqui. Ai, cafezinho que é pra encher o bucho de água e matar no café. Eu vou matar aquele bicho ali mesmo. Vou tentar, será que de longe, ver se eu consigo. Ai, minha caneca já tá cheia. É, água depois café. Que é pra quê? Pro estômago ficar bom, né? O café já vou buscar. A água já paguei. Daqui a pouco eu vou voltar a água. Eu vou lá tentar matar aquele bicho lá, que eu sou dessas. O chão tá tremendo, hein? Vem aqui, bichinho. Vem aqui, demônio. Eu preciso te comer. Cara, 3-0 pro bicho. Aê, teremos cai! Chupa, caralho! Olha o tamanho do bicho que eu matei! Vamos comer, vamos comer, vamos comer! Fala, Kilaquil, tudo bem? Não fala assim da minha peruca rosa! Respeita! Não mata o bichinho. Lógico que eu mato aqui, filha. Aqui eu sou canibal, preciso viver. Eu preciso comer. Boa noite. Ô, demônio, não era pra pagar, não era pra demolir, era pra acessar o inventário. Que bosta, viu? Deixa eu acender essa merda de novo.
Peraí. Acessar o inventário. É um escaragem de psicopata? Olha que eu nem bebi hoje. É muito vilagem, pode crer. A culpa é do vilagem, gente. L1. Não. Como é que eu ponho lá de volta? Aqui, peraí. Ah, agora tem. Porra. Ah, chuva. Vou fazer uns bichos aqui, tá ligado? Com os bichos aqui passar. De demônio, Deus é pai. Tem que ver. Eu imitando a bruxa do vilage. É igualzinho a risada. Você sonhará comigo. Pelo aqui, eu sonhará comigo. Toma água. Ih, minha boneca cagou. Vocês escutou mais de cartelinha? Ó aqui, ó, o cocôzinho dela, ó. Fezes humanas. Aqui, ó, o cocôzinho dela. Ela peida e caga essa podre. Ah, eu quero ver a comida. É... acessar inventário. Não foi eu, foi a boneca. A boneca é peidona, cara. Aí eu preciso ver a carne ali, gente. A boneca peidou. Ela peida e caga. Eu juro pra vocês. Tu vai ver. Ela vai comer. Daqui a pouco ela vai peidar de novo. Olha lá, ó. Calma aí. Gente, é pra ela comer a carne. Come ali a carne de baixo, filha. Eu vou colocar aqui, ó. Ai, eu não consigo acessar ali, ó, que merda. Oh, droga. Eu peidei, toma vergonha. A boneca que peidou e cagou ainda, essa podre. Senhor. Tirei print da cara. Aí a cara de demônia. Não fala assim, o Kilaquil vai sonhar comigo puxando o pé dele. Eu, com a minha risada de bruxa e a minha cara de demônio. Que é? Não posso mais acessar inventário? Não. Ah, bom. Aquilo aqui eu irá sonhar. Ó, deixa eu ver como é que tá a minha... a minha vida aqui. Não é isso. Não, Jéssica. Meu status, saúde tá boa. Inventário, peso, tá. Bom, o que, que a gente vai construir? A gente tem que construir um teto pra mim, né? Eu só bebo sexta, sábado e domingo agora. Tá aquilo aqui. Já vou te avisar pra tu não gastar teus pontos. Só nos finais de semana, meu querido. Aí você pode mandar o bebê. Beba no final de semana. Durante a semana, não. Ó, o que, que eu preciso? Gente, eu tenho que focar aqui. Eu tenho que matar bicho, pegar couro. Pra fazer um saco de dormir. Cadê? Eu vou deixar minhas coisas aí. Eu vou procurar outra casa. Ou vou fazer outra casa em outro lugar. Procurar uma caça. Ai, eu esqueci, moderador, de desativar essa minhoca. Eu tô avisando as pessoas. Deixa eu desativar. O café eu vou tomar. Peraí, eu já vou lá pegar. Tomara que ele ainda esteja quente.
Porque eu só fiz café de manhã. Deixa eu desativar. Oh, Deus. Oh, céu. Deixa eu desativar. Não podem mandar eu beber, hein? Bebida só no final de semana. Cadê o outro? 10K. Bora beber? Não. Pronto. Pronto, vou atrás de outro dinossauro. Dinossauro. Fala, meu Psymestodonte, tudo bom com você? Eu preciso explorar essa ilha aqui, cara. Tá muito morto aqui, ó. Vamos explorar. Como você tá? Eu preciso fazer sapato, minha boneca tá andando descalça. Ó aqui, ó, os bichinhos. Ah, esses bichinhos fazem motim na gente, hein? Eles são carnívoros, não vou não. Não tô afim de morrer, não. Ah. Opa. Olha, tininitinho. Vai morrer, Dodô. Que nível tu é? 3? Carnívoro. Morreu também. Tem mais? Ah, é o outro bicho carnívoro. Morram. Ninguém vai comer minha carne. Porra. Agora vamos arrancar o couro dele. Aí, ó. Cadê o meu Dodô? Dodô. Ali, ó. Sangue inocente. Ó, um peinho. Já resgataram. Mas o bichinho não. Ah, amiga, aqui eu tenho que matar pra comer. Senão minha boneca não vai fazer totô. Daqui a pouco ela peida de novo. Que nível é você? Ó, vou matar esse aqui também. Ai, não vou não. Tá os pequenininhos aqui, ó. Me comendo. Ó. Chega aí. Viado. Três ainda, ó, isso aqui é motinho, hein? Gênia, para de briscar minha carne. Desgraça. Olha lá, como eu tô ferida. Você está mordida. Cadê eles? Puto. Pitei, muito obrigado! Também quero. Também ganho o nome na testa, claro que ganha. Foda vai ser escrever o seu nome inteiro nessa testa aqui, ó. Mas eu escreverei, tá bom? Vou abrir espaço aqui na peruca. Vou escrever aqui, ó. Pitei, rente a testa, rente a sobrancelha. Muito obrigado! Deixa eu escrever seu nome enquanto minha boneca tá safe. Menino, isso não é um nome, isso é um palavrão. Calma aí. Oh.
Eu não te dei um nome, eu te dei um palavrão, hein? Curu. Pronto. Aí, que bonitinho! Pronto. Minha boneca tá passando frio, cara. Olha lá, olha o coração dela. Calma aí, deixa eu criar uma tocha. Olha, cara, é um palavrão, ó. Eu criei um palavrão e tá aos contrários ainda. A garota tá congelando. O que que eu preciso? Vai morrer, a saúde dela tá baixa. Madeira e estilo não sei o quê. Tá gemendo a garota. Morre não, filha. Pera, eu tenho que gastar teus pontos aqui. Meu Deus. Ela tá com fome, cara. Calma, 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 calma. Ela vai viver, ela vai viver. Ela viverá, ela viverá. Tá, isso que eu preciso. Que mais, que mais, que mais, que mais? Gente, eu não tenho carne pronta. Não. Ah, come frutinha, come frutinha, come. Consuma. Vai, vai, vai. Pizza e cookie! Obrigada pelo follow. Gostei do nome. Vou matar essa garota, não. Tá, e agora? Agora eu tenho que fazer a tocha, né? Madeira, madeira, madeira boa. Calma. Você viverá. Faz a tocha. Ai, eu tenho um carne ali, ó. Esqueci, hein? Come, demônia. Fez a tocha. Calma aí. Eu nem olhei pro. Eu tinha colocado no guia rápido. Eu sou burra pra caralho, né? Tô usando já? Não lembro. Peraí. Vou usar. Pronto. Aê! Deu bom! Peraí, gente. Ai, meu Deus, calma, calma. Oi, Iago, tudo bem? Calma aí, calma, que eu tô tentando sobreviver, cara. Deixa eu pôr a tocha aqui. Eu tenho um monte de pontos pra gastar. Cagou lá! Bicha podre! Eu pego o espelho e consigo ler. Eu vi a carne. É nóis, amiguinha. Obrigado. Cheguei. Oi, Iago. Vou tomar água. Tá bom, mas de carteirinha. Cara! Iago, tu não quer voltar a jogar, não? Super aceito. Uma ajudinha. Não, ó, o básico eu já aprendi. Fome eu não passo. Só de safadeza desse jogo. Fome eu não passo, não. Quero ver, hein? Se bem já vou avisando que eu vou ganhar o gift card. Quero ver, hein? Se vai ganhar mesmo. Cadê? Vou fazer sapato pra essa garota aqui. Eu tinha focado em fazer o troço aqui, né?
beleza, fechou. Aí tu já me dá uns toques aí, porque eu tô viciada nessas graças aqui. Que nojo, menina, é um nojo. Vai, Psy, tem que acreditar. Se não acreditar, não ganha. Deixa eu esconder meu outro cabelo. Tem que acreditar. Se não acreditar, não ganha. Bom. Bom, eu tô congelando. Vou fazer uma fogueira, né? Acho que aqui é um bom lugar. Tem bastante bicho. Pra mim, tem um bicho bugado ali pra me matar. Vou fazer uma fogueira aqui. Aqui é um bom lugar. Aqui é um lugar propício para arrumar comida. Vamos pôr uma fogueira aqui. Isso. Olha fogo agora. Madeira, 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 madeira. Não, não, não. Inventário. E agora nós vamos catar a madeira e tacar lá. Rapaz, não é aqui que é pra pôr essa merda? Ah, bom. Cadê as carnes? Se não tiver podre, né? Caminha demora. Outra carne. Não! Come não, caralho! Bicha burra! Bicha burra! Isso! Tem um fogo. Deixa a carne aí. Vamos matar aquele bicho bugado. Tomarei banho, tá bom. Não tomei o banho hoje, tô suado. Tá bom, Iago. Já me passa então. Já tomarei banho. Ó, minha carne tá assando. Eu tô aqui a lavonte, então eu vou matar o bicho ali que eu não tenho o que fazer. E ele tá bugado. Desbuga! Vem me pegar! Trouxa! Vai! Ai! Veio! Puta, morri! O bicho desbugou, corre, boneco! Ai, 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 que jogo mentiroso! Como é que essa porra me mata na água, cara? Que mentira! O bicho tava bugado! Que mentira, caralho! O bicho tava bugado, isso aqui é mentira, hein? Cadê? Como é que eu volto? Respawnar no lugar aleatório. Criar, respawnar. Mentira, hein? Não era pra morrer, não, hein? Que música é essa? Eu bebo cerveja. Porra! Que jogo mentiroso, cara. Cadê meu mapa? Como é que o bicho me mata na água? Pior que eu voltei pelada e sem porra nenhuma, né? Vamos pegar coisa. Espera aí que eu já campo. Puta sacanagem, viu? Nossa, que porra de. É um mamute que tá vindo aqui? Porra de bicho barulhento do inferno. Nossa, tudo bem. Passa aí, mano. Caralho, tu vai pra que lado? Pra cima de mim não, né? Consegue andar aí na moral, não? Porra! Consegue dividir o mesmo espaço? Ó, porra cagona! Já se borrou de novo. Deixa eu sair daqui, senão ele vai pisar em mim essa bosta.
Não, ele é passivo, mas pô, ele tá me cercando, vai que ele pisa em mim sem querer. Descobri. Ele tá andando de um lado pro outro, me cercando. Nossa, olha a música. Seria tão simples pôr uma pedra em cima desse amor. Seria tão bom olhar pra você e dizer acabou. Mas meu coração que quer do meu, te quer do meu lado, mesmo sofrendo sendo maltratado. Não tem quem segure um coração apaixonado. Eu bebo cerveja, eu bebo na mesa. Eu grito seu nome, eu vejo seu rosto por todo lugar. Eu bebo cerveja. Não, eu bebo cerveja. Eu bebo cerveja. Eu fico de fogo no, nos fins de semana. Na minha cama é a mesa de um bar. Seria tão simples pôr uma pedra em cima desse amor. Oh, seria tão bom olhar pra você e dizer acabou. Tá pago. Meu Deus. Você esperava de mim algo além do que eu cantar errado? Desculpa, amiga, foi mal. Eu canto errado. Você acabou de redescobrir isso. Calma. Vamos fazer uma boina pra ela. Vamos fazer um peitinho. Picareta. Aí, ó. Usa. Usa. Já tá equipado. Ah, já não tá mais nu, hein? O que falta pra fazer a calça e a coisa? Acho que é couro. O bom é que eu tô morrendo tantas vezes que eu já tô decorando. Fibra. Couro. Já começa, a pessoa já começa a decorar as coisas tantas vezes que morreu já. Essa desgraça. Esse jogo. Meu, eu fui entrar ali num servidor da galera. Tem uns cara que constrói umas mansões no jogo, cara. Tinha uma colônia enorme ali. Eu falei, um dia eu chego lá. Eu vou aumentar o peso. Eu bebo cerveja. Cadê? Onde eu vejo meus pontos? Não sei. Bom. É, equipar. Vamos equipar e vamos dar comida pra essa garota antes que ela morra de fome. Calça. Tá. Tô com a picareta na mão, né? Excelente! Tudo esperava, ô amiga! Foi mal. Eu vou fazer um troço antes que essa garota morra, né? Calma aí. Eu bebo cerveja. O que eu preciso? Pedra e vamos cavar ali a pedra. Puta, essa aqui não bate. Caralho! Tá bom. Acabou, Jéssica. Aqui, ó. Vai, Ramba. Tá, agora tira da mão. Foda é isso, né? Tinha que ter um menu mais rápido desse jogo. Eu acho. Ô, bosta. Tá.
cara. Pior que agora eu perdi a minha comida porque eu fui brincar com um bicho que não tinha nada a ver com a história. Triste, triste pra carregar. E agora pra não matar o bicho? Eu preciso saber se dá pra fazer madeira. Vamos pegar madeira. Madeira! Acabei de fazer de fogo. E fogo! Madeira! Ai, eu tô! Fiquei com a mão na cabeça. Tá amanhecendo já. É, eu fiz o fogo aqui porque tem uns bichos ali do outro lado. Ó. Eu vou tentar matar eles. Vou olhar o nível, né? Pra não morrer mais. Ih, cagona! Mais madeira. Peidorreira. Cara, essa boneca é muito podre. Eu não sei por que eu tô usando a mão, né? É verdade, eu fico. Fica de cachaça ainda. É. Aqui, ó. Fabricou. Pior que não amanheceu ainda, eu não vou enxergar o bicho, vou esperar. Enquanto isso, eu vou catando os recursos daqui. Tem que tirar o machado da mão. Agora vamos matar o bichinho ali, ó. Parece um mini hipopótamozinho, ó. Qual é o nível desse bicho? Nível 1. Vamos matar. O bicho é nível 1. Sai da água! Graça! Vem aqui! Vem morrer com dignidade! Amém! Vamos arrastar teu corpo agora! Vem, que ninguém mandou você se enfiar na água. Anda. Minha boneca tá pesada. É tanto lixo que eu peguei. Venha. Venha. Tá pesado e com frio. Isso. Fica aí. Isso. Ah! Meu Deus! Olha o tamanho dessa parada, cara! Que porra de bicho é esse? Gente! Olha aquilo, é aranha! Puta que pariu! Eu não sei onde tá mais minha fogueira. Tudo bem com você? Como você tá? Tadinho, tu viu o bicho que pulou em mim, minha filha? Não tenho dó desses bichos aqui, não. Caralho. Olha lá, olha lá. Tá vindo outro aqui em mim, hein? Eu não tenho dó desses bichos desse jogo, não. Tenho dó de mim, que morro toda hora.
Ó, barata que vai me atacar, aranha, sei lá que caralho é esse. Porra, pularam um monte na minha cara. Ó, aqui, tá cheio. É formiga daquele tamanho? Carrapato, gente do céu! Vocês são doidos? Preciso de pedra. Carrapato daquele tamanho? Senhor, ai, os bichos que me comem. Cara, eu tô num lugar ruim. Olha, eu tô com o osso quebrado. Um coração, sei lá o que, o estômago doendo. Ai, Jesus. Tá fácil pro meu lado não, hein? Ela vai morrer. Morreu. Morreu ou desmaiou de cansaço? Por causa do osso quebrado? Não sei agora. Vou deixar aí. Oi, Wilson, tudo bem? Agora eu não sei, vou deixar aí, ó. Tô bem, graças a Deus. Ela tá com dor no estômago, os bichos tá vindo me comer. Caralho, jogo. Ainda falta 6 pedras. Ó, o bicho, cara, não dá. Ai, borrei tudo. Não dá. Que ódio. Não. Estou ótima. Porra. Safado, na moral. Ricardo, muito obrigado. Ele no bigode, cara, esse sacanagem. Se sai e Ricardo. Oi, James Oliver, calma aí que eu vou apontar o lápis para escrever Ricardo no bigode. Boa noite, como você tá, meu querido? Meu Deus, cara. Vai ficar engraçado eu com o bigode de Ricardo Mon. Tá vendo isso aqui, ó? É por quem manda eu escolher nome grande? Calma aí, gente. Deixa só eu escrever Ricardo Mon. Vai ficar engraçado pra caralho.
Muito obrigado! Ó, que bonitinho! Isso aqui é um R, tá? Isso aqui é um R, ó. Ricardomon. Por que que tá ao contrário, eu não sei. Só no simulador de Acre. Não, que simulador de Acre, meu filho. Esse jogo aqui é top. Mas tava jogando. Tá bom, Ricardo. Ficou perfeito. Muito obrigada, meu querido. Aí, ó. Que bonitinho, ó. Meu bigode. Agora eu posso fazer cara de louca de bigode. Não sei. Deixa eu ver, gente. Peraí. Calma aí, hein. Da tela azul, mas eu estou aqui. Deixa eu inverter a minha câmera. Ver se é isso. Olha como eu estou bonitinha agora, Psy e Ricardo. Cara, eu tô brava com essa garota, hein? Vamos lá. Parece o Mario. Eu fiquei com o bigode do Mario, né? O bigode do Mario. Falou isso. Pode crer, né? Ainda me mandaram colocar peruca, cara, pra ficar mais lady. Como é que fica bonita? Não fica bonita desse jeito, cara. Não dá. Como é que fica bonita? Não fica. Palha, pedra e cílio. Vamos fazer isso aqui. Deixa eu tentar te criar. Obrigada, moderador. Muito obrigada pelo beat. Arrasou. Ai, caralho. Deixa eu usar a camiseta. Tá, e a picareta tá aqui. Gato solto, Paty. Ai, eu esqueci, né? Calma aí. Bom, vou gastar saúde. Que isso? Ai, olha lá. Esse bicho tá me perseguindo muito, hein? Porra de jogo. Pago 10 bits pra você cantar. Meu filho, tem aí o modo cantoria também, de graça. Tem seus bits, aí você pode escolher a música. Ai, tem que tirar o bagulho da mão. Tira da mão. Tá linda, Paty, teu rabo. Tá sem musiquinha, eu ativei, mas não tá indo. Tô linda, é? Linda dona. Ah, eu esqueci, moderador. Agora foi. Olha, você vai tirar foto, né? Um, dois, três, quatro, cinco. Pra tu, palhaço. Amiga, é normal, é normal. Acontece. A minha garota tá com dor no estômago, hein? Vamos ver se ela tem. Ai, olha as baratas aqui. Tem macaco, hein? Tem um macaco, hein?
Ah, não é macaco não, é um bicho estranho ali, ó. Tirei. Tá, tu viu, cara? Agora tem um outro me perseguindo aqui, ó. Meu, não tem como eu passar, eu sobreviver nesse jogo. Eu morro uma caralhada de vezes com essas porra. Não sei se o bicho é macaco ou é bicho. Bom, vou tentar ir me afastar bem dele. Pior que tu vai entrando assim, ó. O risco que tu tem de achar os carnívoros é grande, né? Me seguindo, ó. Tem uma coisa me seguindo, hein? Ah, é o Dodô. O Dodô não faz nada pra ninguém, coitado. Só tenta viver que nem eu. É, vou fazer a calça dela. E pra fogueira, eu preciso de madeira e palha. Então vamos caçar madeira e palha. Acho que é desse bambuzinho aqui, ó. Não, não é isso aqui não. Não dá pra bater. Pior que tu vai entrando no meio da floresta, o bagulho vai ficando mais. Foda. Bate aí, não bate. Não, tem que ser as de baixo. Olha lá, ó. Aquilo ali é o quê? Carnívoro ou herbívoro? O carnívoro vai me comer. Ah, é herbívoro. Aguenta essas baratas, hein? Porra! Olá, olá, olá! A boneca tá estamina! Ai, doce hora aparecida! Não dá, cara! Não dá! Esses bichos não dá! Porra! Agora é a porra. Cara, agora foi os carrapatos que me matou. Não dá, Kleber. Esse jogo não dá. Imagina isso aqui, você jogando no PVP com os jogadores querendo te catar também. Não dá, gente. Não tem como, não. Oi, Chacal, tudo bem? As árvores maiores são coletáveis. Ah, boa noite, eu tô bem. Amei o bigode. Esse jogo é muito fácil. Eu achei também fácil. Mas tá difícil conseguir alguma coisa aqui com essas pragas atrás de mim. Olha lá, ó. Não sei se vai me comer, se tá de boa. Não sei, não sei. Não dá, não dá. Do nada aparece a barata. Barata, carrapato, sei lá que porra que é aquele bicho, não consigo nem ver o nome. Bora, Iago! Bora, Iago! Se inscreva! Já gastei meu prego com o garoto de. É o bicho que tá voando. Então, não sei. Eu não manjo de dinossauro. Não manjo, não manjo de dinossauro. Porém, eu sei que o bicho que voa não me come. O único que tá me comendo é a porra das baratas. Na real, eu tô no veneno. Hein?
Pronto, criei outro. Cadê ele? Ah, porra da garota podre. Já cagou. Não dá, cara, essa garota. Vou comer galinha agora. Só de raiva. Morre, demônio. Ó, ó, ó os bichos que me comem, ó. Vocês estão vendo, não estão? Essa merda. Vem aqui, filho da puta. Ó, o jogo até travou. E agora? Eu não consigo pegar isso aqui de volta? Não, desperdicei. Cara, se tu vir pra cima de mim, eu vou te matar no soco, hein? Palhaçada isso aqui. Cadê minha comida? Ó lá, porra podre. Bicha que caga, cara. Não dá. Não dá. Não dá. Porra de boneca podre. Arquibuster, tudo bem? Como você está? Esse passivo, pode. Doutor, cara, ela só peida. Não dá. Vamos pôr roupa nela. Vem, tchutchuca. Pronto. Ela tá com dor no estômago, ela tá com frio. Ela quer a mãe dela também, entendeu? Ela tá assim agora. Pronto. É, eu preciso criar outra lança, né? O que que eu tenho? Vou comer isso aqui antes que ela morra de vez. Eu não fiz o meu sling, eu não fiz porra nenhuma ainda. Bom, deixa eu ver se dá pra mim aprender isso. Não. Deu? Não sei. Desmaiou de sono. Ai, que putaria do caralho. Oh, boa noite, Anubis. Tudo bem? Como você tá? Eu comi a fruta. Menos a prata. Ih, fudeu. A garota dormiu. Não consegui pegar. Maldade, barulho estranho. Já desmaiei. Oi, Orlando, tudo bem? Não. É que assim, quando eu ganho 100 bits ou um Prime, eu escrevo o nome da pessoa na cara e fico a live assim, ó, bonita, com o nome da pessoa na cara. O Psy Emerson Dunk e o Ricardo renovaram deles. Aí por isso que eu pintei a cara. Eu avisei pra não comer, já era. Eu estava jogando, Orlando. Eu joguei sexta e sábado. Ah, tá. Agora eu vou ficar dormindo aqui, ó. O bicho vai comer minha carne lá, ó. Tô drogadona, ó. Noiada. Acordou. E a minha carne? Tá pronta, pelo menos. Noiada, cara. Comi a fruta errada. Pronto. Deu merda. Pô, já perdi. Eu ainda não fechei o jogo, Orlando. Eu ainda vou jogar mais. Eu não fechei ainda o jogo. Eu ainda irei trazer ele de novo pra live. Calma aí que eu vou catar madeira ali, que eu tenho mais carne pra fazer.
Madeira! Oh, caralho. Madeira! Como é que tá meus bagulhos? Como é que essa garota bebe água aqui, ô Iago? Ela tem que ter o cantil, mas eu não sei colocar. Eu não sei se ela coleta água dali e bebe. Inventário. Eu não descobri como bebe água. Será que se ela entrar no mar ali, ela bebe água suja? Assa aí minha carne. Vamos ver se mata a sede dela. Ah, ela bebe água daqui, ó. Ah. Ai, uma piranha me pegou. Nossa senhora. Não dá pra beber água em paz não, cara. Até nisso a piranha me quer. Olá, Rolando, beberei água, cagou de novo, ó, podre. Zora de tóxico, pode crer. Pulou no mar, pulei. Oi, gótico elogiador. Muito obrigado. Com nomes aleatórios no rosto, muito obrigada. Oi, Fox, tudo bem? Muito obrigada, gente. Fui mordida pela piranha e agora eu tô com... Não sei com que eu tô. Acho que eu não tô com nada, né? Ainda tem uma carne assando. Bom, eu preciso fazer minha lança de novo. O que que eu tenho pra fazer? Falta pra fazer ela. Quer ver que é... Escutei de novo. Fibra e madeira. Sim, sim, sim. Vou colocar aqui no meu peito. Fibra. Sou mesmo, filho. Caraca. Existe um monte. Tudo bem comigo, Fox, graças a Deus. Ai, até gasguei agora, credo. Vamos derrubar esse tronco. Tirando os bichos que não param de me matar, também. Porque, caralho! Os bichos não param de me matar, velho. Madeira! Pega! Madeira! Agora tira da mão. Cadê? Ali. Eu não vou muito longe porque eu tô com medo de morrer de novo. Então eu vou ficar por aqui, perto da minha fogueira, na Santa Paz de Deus. Ah, então quer dizer que a frutinha branca me deixa drogada. Vira usadora de tóxico. Faz parte. Por nada. Nove. Eu viro o consumista de tóxico. Inventário. Cara, essa carne não fica pronta, não? Fazer. Eu não lembro se ela tá de roupa, não tá? Acho que ela tá, não tá de sapato. Coisa, coisa. Olha lá, sobrevivente nível. Ih, fiz um monte dessa bosta. Pega fora. Eu quero a carne, cara. Carne. Tá pronta.
Vamos tirar ela daqui e colocar ela aqui embaixo. Bom, minha garota tá bem, só tá quase pesada. Vamos matar um bichinho pra pegar o couro. Morreu. Ah, não vem atrás de mim não, hein? Tem um ali que tá passando que eu não tô afim de pegar ele não. Caraca, eu tenho que ficar ligada no nome. A preta, Paty. A preta é o quê? Vem aqui. Ah, fruta preta faz eu dormir. Eu achei que era outra. Vem aqui. Para de correr. Tá bom, amiga. Para de correr, viado. Se tiver piranha aqui, eu morrer pras piranhas, tu tá fudido, hein? Vou te pegar até do inferno, hein? Tá exausta. Azar dela que tá exausta. Boa noite, Doug. Tudo bem? Ela tá assistindo, porém ela não está comentando porque ela está ocupada. Ou seja, a Kleber, ela está na moita. Ai, caralho. Meu, esse bicho tá me fazendo de trouxa, hein? Vem aqui que eu quero teu couro, viado. Olha lá onde ele tá. Ai, o lago tem piranha. Vou caçar outro. Esse aqui não vai fugir de mim. Morreu. Acabou. Vamos ver. Ah, tá com fome já. Olha lá, cagona. Porra. Bicha podre. Tá com frio. Vamos fazer a tocha. Tocha. E vamos fazer ela comer o bife. Pronto. Ô, Doug, muito obrigado. É nóis, tamo junto. Eita, onde eu vou escrever Doug Geek? Eu vou escrever aqui, ó, de uma bochecha pra outra. Doug Geek. Deixa eu ir pegar o espelho. Espera aí, gente. Senão não dá pra escrever. Eu tô bica! Olha lá, ó! Doug Geek! O G saiu deformado que o nariz não ajudou, tá? Mas tá escrito, ó! Vou olhar pra cá. Pronto! Tamo junto! Que sobrou! Tem nome grande, então. Já pensou pegar uma pessoa com o nome escrito... É... Como é que é? O A-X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 -
a fruta do capeta. Joga fora. Joga fora. Tá. Acho que agora eu tô legal, né? Mais ou menos. Mais ou menos. Mais ou menos. Vamos catar. Cadê? Quero matar. Quero upar. Vamos matar esse aqui. Ah, não. Esse aqui correu atrás de mim. Corre, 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 corre! Esse aqui corre atrás de mim. Esqueci. Corre, boneco. Ai, tem as piranhas, não dá pra correr pra água. Ai, o bicho vindo, olha o bicho vindo. Gente, o bicho tá atrás de mim, não vou nem olhar pra trás. Meu humano cansou. Vamos lá, ó. Vai mexer com os bichos grandes. Eu não vou deixar ele me matar de novo, não. Tô enxergando nada, tô enxergando nada. A luz tá forte. Acabou o perigo? Ele ficou lá? Ficou. Ah! Sai fora, hein, passarinho. Olha esse pássaro que é minha carne, cara. Caralho, tem outro bicho aqui. Ai, a tartaruga é boazinha. Oi, Luan, tudo bem? Como você tá? Buenas noites! Ah, é assim, é um amor e uma facada no coração da gente. Eu tô acostumada já. Tá bom! Gui, obrigada pela raid! Oi, Bruno, tudo bem? Obrigado, Fox! Muito obrigado! Oi, Rebenício, tudo bem com você? Como você tá, meu querido? Vamos cantar Faroeste Caboclo. Caboclo, caboclo. Isso aqui é vingança que eu fiz ele cantar ontem. Oi, Gui, tudo bom? Boa noite, como você tá? Oi, Luan, tô bem, que bom, Luan, graças a Deus. Não tinha medo, tal João. Comigo, cantem comigo em casa, hein? Não tinha medo, tal João, de Santo Cristo era o que todos diziam quando ele se perdeu. Deixou pra trás todo o arasmo da fazenda pra sentir no seu sangue o ódio que Jesus lhe deu. Quando criança só pensava em ser bandido, ainda mais quando com um tiro de soldado o pai morreu. Era o terror da sertaninhada onde morava e na escola até seu professor com ele aprendeu. Ia pra igreja só pra roubar o dinheiro que as velhinhas colocavam na caixinha do altar. Sentia mesmo que era mesmo diferente, sentia que aquilo ali não era o seu lugar. Ele queria sair pra ver o mar, e as coisas que ele via na televisão. Juntou dinheiro pra poder viajar, e de escolha escolheu a própria... Escolheu a própria solidão. Comia todas as menininhas da cidade de tanto brincar de médico. Aos 12 virou, era professor. Aos 15 foi mandado para o reformatório, onde aumentou seu ódio diante de tanto terror. Não entendia como a vida funcionava, a discriminação por causa da sua classe, sua dor. Ficou cansado de tentar achar respostas e comprou uma passagem, foi direto a Salvador. Ah! E lá chegando foi tomar um café e encontrou um boiadeiro com quem ela foi falar. E o boiadeiro tinha uma passagem e ia perder a viagem. Mas João foi salvar. Ele dizia, estou indo para Brasília nesse país de lugar menor não há. Tô precisando visitar a minha filha, eu fico aqui sozinho, eu já esqueci. E acabou, chega, tô até sem oxigênio. Oh, café com leite. Ai, que saudade desse café com leite. Tô bem, morrendo de sono, mas bem. Tava trabalhando, Gui.
Paguei, hein? Sabe o que que é isso? O Faroeste Caboclo é o amor que eles têm por mim. É impressionante. Tá bom, Bruno, não tem problema. Obrigada, viu? Vai lá, fica com Deus. Já porque eu dormi muito bem, entendeu? Poxa, Gui, vai descansar. Ai, caralho. O Ale já veio aqui me afogar, já, meu filho. Eu já tomei acho que as 10 águas dele. Ou mais. Ele me mandou água de manhã, me mandou água tarde. Sai, bebê. Eu tenho que fazer outra flecha. Não dá, o bicho vai me matar. Ele quebrou um osso meu! Gente, chega. Eu vou pagar água. Não dá, cara. O jogo tá me trolando. A lancinha do doce dá três bichos facada no bichinho. O pessoal morre. Outra porrinha, concordo. Vamos lá. Água. Caralho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. E um café que é pra dar mais. Olha, Anubis, eu fico na tua live farmando ponta. Anubis. Anubis. Tu vai ficar usando orelhinha fofinha em todas as lives. Olha lá, ó. Eu tô parada, cara. Eu tô morrendo. Tu vai usar a orelhinha fofinha em todas as lives. Tu vai beber uma garrafa inteira de água. Tá certo, Anubis. Não brinca não, Anubis. Cresce, Gilma. Nem sei, uma caralhada já. Acabou a água, hein? Acabou. Depois que tem reajuste na água, ficam tudo aí falando. Nossa, que água cara! Não aguento mais beber água, tá me dando dor no estômago. Credo, pedir uma. Ah, um gole pra ficar mais hidratada. Não borrei o bigode. Tá me tirando o sono. O Anubis tem orelhinhas fofinhas no canal dele, gente. Vão lá resgatar pra mim, em minha homenagem. Ele fica bonitão lá com as orelhinhas fofinhas. Mas na real, eu tô juntando pontos pra fazer o Anubis cantar uma música bem ridícula. Porque lá a música no canal dele é 10k. Ó. Eu não vou tomar muito porque o café tá quente, hein? Ou tá frio, hein? Tá quente não. Café frio dá dor de estômago. Qual é o emoji mais feio? Eu acho que é a que tá com a cara assim, ó. Pra baixo. Não, eu escrevi certo. Ai! Eu pus um E errado aqui, ó. Foi mal. Eu escrevi errado. Não, tá errado, ó. Tá pisei.
Emerson Duck. Tá errado. É Psy Emerson Duck, gente. Eu vou me embora que já deu meu horário. Muito obrigada de coração. Fiquem aí pra vocês irem numa hype. Chega, cara. Tô com dor de estômago já. Deixa eu ver pra que a gente vai hoje. Ainda vou fazer pose pra foto, hein? Peraí. Olha, a Vanessitius, que eu achei que era... Olha, gente, eu tenho que aprender a olhar. Ela me mandou uma raid hoje de manhã. Então eu vou retribuir a gank pra ela, tá bom? É Vanessitius. Não, Vanessitius. Ela me mandou, então eu vou retribuir lá o carinho pra ela, tá? Bora lá, boa noite, gente. Muito obrigada. Um beijo enorme pra vocês. Se cuidem. Obrigada pelas risadas aí. Vocês arrasam, vocês são foda. Tô com bucha cheia de água, passando mal. Jesus amado. Calma aí, calma aí. Eu vou fazer pose, ó. Pera aí. Bigode, tem que mostrar o bigode. Cara de louca. Também, Anubis, obrigada, amigo. Beijo. Gente, vamos lá, tá? Vou retribuir pra garota. Beijo. Vou morrer aqui pro dinossauro mesmo?